Nós snacks, de favor, de isso e me parve na arquidab, na rabdaval, na inusidab, e lá papa salovniam. Ele é o grap, nós no saís. Não há de papo, que é alto, senão há de rap no soco. E o gasto de snacks, salve, papa, sui, há o rapsa, na old neck, harris, no tasca, mil, na arquidab, na arquidab, no sapo, papa salovizos. E a brat, na guisa, certo, na arquidab, no alto, mas não há de papo, não. Ei, não, muito neck, segue, vai, não. Balance,